Força do piriguete da Maria. Ai, é vermelho? Vai combinar com a blusa. Piriguete. Gostei. Nossa! Tcharam! Hoje eu já tinha comprado, né, amiga? Mas eu descobri o número. Ai, minha nossa. Tá, ela ligou pra Tati. E é vermelho pra não ter quebranto. Não pegar quebranto. Ai, gente, tá ruim. Vai. Pronto. Acabou no último. Chique no último. Chique no último. Já foi? Tinha uma vermelha linda da Ana Mello. E a Tati gostou. Adivinha. Ah. Novíssima. Leva, né? Fazer o quê, né? Sua filha? Filha, pelo amor de Deus, né? Não dou sapato. Qualquer coisa que você quiser, eu vou pegar uma aqui, ó.